Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Pai, bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Caros peregrinos, seja Deus bendito que aqui nos reúne, nesta casa da Mãe do Céu, para celebrarmos a Eucaristia. Sejam todos bem-vindos. Saudamos a partir desta Basílica também todos os irmãos e irmãs que nos acompanham através dos meios de comunicação social, de modo especial os que se sentem mais sós, os doentes, os que mais sofrem, que a todos chegue a comunhão e a consolação da nossa fé. E para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos com humildade que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões. Por minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Onipotente e misericordioso, de quem procede a graça de vos servirmos fiel e dignamente, fazei-nos caminhar sem obstáculos para os bens por vós prometidos, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Filipenses. Irmãos, tendo em vós os mesmos sentimentos que havia em Cristo Jesus. Ele, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas aniquilou-se a si próprio. Assumindo a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens. Aparecendo como homem, humilhou-se ainda mais, obedecendo até à morte e morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou e lhe deu um nome que está acima de todos os nomes, para que,
ao nome de Jesus, todos se ajoelhem no céu, na terra e nos abismos, e toda a língua proclame que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Será revelada ao povo que há de vir,
eis o que fez o Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse a Jesus um dos que estavam com ele à mesa: feliz de quem tomar parte no banquete do reino de Deus. Respondeu-lhe Jesus: certo homem preparou um grande banquete e convidou muita gente. À hora do festim, enviou um servo para dizer aos convidados: vinde, tudo está pronto. Mas todos eles se foram desculpando. O primeiro disse: comprei um campo e preciso de ir vê-lo. Peço-te que me dispenses. Outro disse: comprei 5 juntas de bois e vou experimentá-las. Peço-te que me dispenses. E outro disse ainda: casei-me e por isso não posso ir. Ao voltar, o servo contou tudo ao seu senhor. Então, o dono da casa indignou-se e disse ao servo: vai depressa pelas praças e ruas da cidade e traz para aqui os pobres, os aleijados, os cegos e os coxos. No fim, o servo disse: senhor, as suas ordens foram cumpridas, mas ainda há lugar. O dono da casa disse então ao servo: vai pelos caminhos e azinhagas e obriga toda a gente a entrar, para que a minha casa fique cheia. Porque eu vos digo que nenhum daqueles que foram convidados provará do meu banquete. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Música.
Caros peregrinos, meus irmãos e irmãs, na oração inicial desta missa, pedíamos a Deus omnipotente e misericordioso, de quem procede a graça de o servirmos fiel e dignamente, pedíamos-lhe a graça de nos fazer caminhar sem obstáculos para os bens por Ele prometidos. Colocamos assim a nossa oração no essencial da nossa fé. Deus em primeiro lugar. É Deus que é sempre o princípio do qual partimos e a garantia de chegarmos à meta, aos bens por Ele prometidos. É dele que nos vem a graça de o podermos servir fiel e dignamente em todos os dias da nossa vida. Por isso, queridos irmãos e irmãs, a primeira coisa que temos de considerar na nossa vida é justamente, não é a primeira coisa, a primeira realidade, porque Deus não é uma coisa, é Deus, que temos de considerar em primeiro lugar, antes de tudo, em tudo e acima de tudo. Querer Deus, querer a sua vontade, consenti-lo na nossa vida, tê-lo como princípio, como rezamos num dos prefácios. Nele vivemos, nos movemos e existimos. Viver em Deus, estar com Deus, fazer tudo, pensar tudo, viver tudo a partir de Deus. São Paulo, na carta aos Filipenses que escutávamos na primeira leitura, começa por nos dizer que para que isso aconteça, somos chamados a ter em nós os mesmos sentimentos que havia em Cristo Jesus. Se queremos ver como devemos relacionar-nos com Deus, viver em Deus, contemplemos Cristo, a sua palavra, as suas atitudes, os seus gestos e sentimentos. Para logo de seguida, o mesmo apóstolo nos apresentar esse estilo único de Jesus que cada um de nós é chamado a reproduzir na vida de cada dia. Ele, que era de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas humilhou-se, aniquilou-se a si próprio, obedecendo até à morte e morte de cruz. Este é o estilo de Jesus, o Filho de Deus, com o qual temos de aprender. E depois, continua o apóstolo Paulo neste conhecidíssimo hino pascal da carta aos Filipenses, por isso, pela sua obediência até ao fim, Deus o exaltou, o Pai o exaltou e lhe deu o nome que está acima de todos os nomes, para que ao seu nome todos se ajoelhem, no céu, na terra e nos abismos, e toda a gente proclame que Ele é o Senhor, o vitorioso, o que alcançou a meta, para a glória de Deus Pai. É o movimento pascal da paixão, morte e ressurreição que se torna fonte de vida para nós e nos permite servir o Senhor fiel e dignamente, com o estilo de Cristo, o dar a vida até ao fim por amor. E nessa graça da Páscoa, podermos caminhar com Ele e por Ele para os bens prometidos, para a glória do céu, para esse banquete messiânico que se anuncia no Evangelho que escutamos e para o qual todos somos convidados, seja a que hora for, porque o Senhor quer-nos consigo, quer-nos na sua intimidade, quer-nos participantes do seu banquete. E não há nada que nos impeça disso. Ah, mas eu sou muito pecador. Se és pecador, ainda bem que te assumes assim, tu e eu, todos nós. Por isso Ele deixou a graça que nos perdoa os pecados. Ah, mas eu sou limitado, sinto-me doente. Por isso Ele é o médico que nos cura.
Ah, mas eu não sou capaz, por isso ele é a nossa força. Então deixemo-nos convocar para o encontro com ele. Proculemo-lo na nossa oração. Desejemos entrar no seu banquete. Não sejamos como aqueles de que nos fala o Evangelho, que têm sempre mais do que fazer do que escutar o Senhor e segui-lo e entrar na sua intimidade. É um dos problemas de sempre, como vemos. Não é do nosso tempo. Às vezes dizemos, vivemos num tempo em que ninguém tem tempo para nada. Em boa verdade, temos tempo para tudo. Em boa verdade, temos sempre tempo para aquilo que nos apetece. Mais tarde ou mais cedo, damos sempre a volta à nossa vida. E Deus, muitas vezes, permanece o parente pobre da nossa vida, porque para Ele parece que nunca temos tempo, ou poucas vezes temos tempo. E Ele aí está, como um mendigo, a chamar-nos ao encontro com Ele, a estar permanentemente disponível para nós, com a sua casa com lugar para nós, o seu banquete com lugar para nós. E nós, como lhe respondemos? Tenho uma junta de bois, vou tratar dela. Casei e não tenho tempo para essas coisas. Tenho a vida muito ocupada. Tenho os netos para cuidar. Tantos ás contra Deus e contra, como impedimento da nossa intimidade com Ele, da nossa participação na sua vida. Queridos irmãos e irmãs, sintamos-nos estimulados, porque o importante é estarmos disponíveis para entrarmos nele, entrar verdadeiramente com o coração rendido àquele que para ele nos convida, e podermos contemplar e saborear esses bens por ele prometidos. É a graça da Eucaristia que agora celebramos, o banquete pascal, a nova e eterna aliança no seu corpo entregue e no seu sangue derramado por nós, alimento da vida eterna, banquete definitivo das bodas do Cordeiro Imaculado, que foi imolado e agora vive para sempre, penhor da glória futura, antecipação do céu na terra, onde podemos alimentar-nos neste tempo daquele que será o nosso alimento na eternidade. Entremos, queridos irmãos e irmãs, neste banquete, renovando o nosso desejo de viver em Deus, de estar com Deus, de participar e partilhar a sua intimidade. Entremos, revestidos daquela veste nupcial que recebemos no batismo, tantas vezes manchada e outras tantas lavada no sangue do Cordeiro, que sempre nos purifica e nos alimenta para a vida eterna. Aceitemos este desafio de Jesus. Arranjemos tempo para o seu banquete, de modo especial em cada domingo, na participação na Eucaristia, sempre que possível, presencial, na comunidade que somos, participando, partilhando do seu banquete, alimentando-nos da sua palavra e do seu corpo e sangue, alimento de vida eterna. Não descuremos, queridos irmãos e irmãs, aquilo que é a nossa identidade mais profunda de participação na intimidade de Cristo, na Eucaristia de cada dia e particularmente de cada domingo, na nossa comunidade. É aí, é para aí que o Senhor nos chama e nos convoca. É aí que Ele nos alimenta e que nos dá os bens prometidos. Estamos nesta semana a viver, no nosso país, a Semana dos Seminários. Consideremos a importância desta instituição da Igreja em ordem à formação daqueles que são chamados a discernir a vontade de Deus e a caminhar em ordem à total entrega das suas vidas no ministério sacerdotal em nosso favor, em favor das nossas comunidades. Somos todos chamados a intensificar a nossa oração ao Senhor da Messe para que mande operar os santos, fiéis, dedicados e felizes para esta Messe que é a Igreja. Rezemos pelos jovens
para que escutem Jesus e o sigam. Rezemos pelas famílias, para que haja lugar para Deus, para a oração, para a intimidade com Ele e espaço para que Ele chame. Rezemos pelos nossos seminaristas e pelos seus formadores. E confiemos à Mãe do Céu, neste dia, as nossas vidas e todas as intenções da vida da nossa Igreja. E peçamos que interceda por nós, de modo a podermos servir o Senhor fiel e dignamente e a caminharmos sem obstáculos para os bens prometidos que agora se nos oferecem como dom nesta Eucaristia que estamos a celebrar. Acolhemos com alegria um casal que vem hoje também celebrar as suas bodas. Damos graças a Deus por este caminho matrimonial e pedimos ao Senhor, por intercessão de Maria e dos santos pastorinhos, a sua bênção. Então acolhemos o Américo Tavares e a Maria Madalena, que celebraram o seu matrimónio em Ovar, na Diocese de Aveiro, há 50 anos. Bendito seja Deus. Ocorrendo o aniversário da celebração do sacramento do matrimónio, em que unistes as vossas vidas com um vínculo indissolúvel, desejais agora renovar diante do Senhor os compromissos que então assumistes, a fim de que estes compromissos sejam confirmados com a graça divina. Orai ao Senhor no íntimo do vosso coração. Fortalecei e santificai, Senhor, o amor dos vossos servos, para que, entregando um ao outro estas alianças em sinal de fidelidade, progridam sempre na graça do sacramento. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor vos guarde em todos os dias da vossa vida, seja o vosso conforto na tristeza e auxílio na prosperidade, e encha a vossa casa com a abundância das suas bênçãos. Por Cristo nosso Senhor. Muitos parabéns por estes 50 anos. E entrego-vos este rosário, este terço, que é o rosário oficial do santuário, lembrando-nos que Nossa Senhora aqui disse, rezai o terço todos os dias para alcançar a paz. Paz na vossa família, nos vossos corações e no mundo. Muitos parabéns e mais um ano de cada vez. Depois estaremos aqui aos 60, aos 75. Muitos parabéns. Irmãs e irmãos, oremos ao Senhor que convida todos os homens para o grande banquete que Ele preparou e digamos com alegria, ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelo nosso Bispo e por cada um dos seus presbíteros, para que convidem sem cessar todos os homens a tomar parte no banquete do Reino de Deus, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos governantes e por aqueles de quem depende a vida das pessoas e o bem-estar dos povos, para que abram o seu coração à voz do Espírito, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Para que cessem as guerras nos diferentes lugares do mundo e para que os povos
pelo entendimento e pela concórdia, alcancem a paz que Deus anuncia. Oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos que põem os olhos e o coração em Cristo e procuram ter entre si os mesmos sentimentos, para que a fé os sustente e a caridade os conforte, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Por aqueles que levam uma cruz muito pesada, para que peçam a Jesus que lhes dê força e os ajude, tal como ele foi ajudado pelo Cireneu, oremos, irmãos. Ouvimos, Senhor. Pelos que são convidados para a ceia pascal, que Jesus celebrou com os seus discípulos antes da paixão, para que nunca troquem esse banquete por qualquer outro, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Senhor nosso Deus e Pai Santíssimo, fazei que, respondendo com alegria ao vosso convite, tomemos parte no banquete do Reino dos Céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Ora, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, fazei que este sacrifício seja para vós uma oblação pura e para nós o dom generoso da vossa misericórdia. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte. Em vós vivemos, nos movemos e existimos. Durante a nossa vida terrena, sentimos cada dia os efeitos da vossa bondade e possuímos desde já o penhor da vida futura. Tendo recebido as primícias do Espírito, pelo qual ressuscitaste Jesus Cristo de entre os mortos, vivemos na esperança da Páscoa eterna. Por isso, com todos os anjos, proclamamos a vossa glória, cantando com alegria. Santo, Santo, Santo.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo os deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Bispo José, e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dá-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. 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 Unidos a Cristo pelo Espírito Santo, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: Deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém.
A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para o banquete do Reino dos Céus. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis a minha morada, mas dizei uma palavra. Eterno Pai nos deu a glória de vivermos em unidade com seu Filho Jesus Cristo. Em unidade com seu Filho Jesus Cristo. Felizes os participamos no festim da sua glória. Participamos no festim da sua glória. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Convidado.
juntos saboreamos o mesmo pão e o mesmo vinho nos sustentam. O mesmo pão e o mesmo vinho nos sustentam. Oremos. Multiplicai em nós, Senhor, os frutos da vossa graça, para que os sacramentos celestes que nos alimentam na vida presente nos preparem para alcançarmos a herança prometida por Cristo nosso Senhor. Faça agora a bênção dos objetos religiosos. I will bless now the religious objects. Ahora bendigo los objetos religiosos. Bendito sois, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem do vosso Filho,
Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Caros peregrinos e todos os que nos acompanharam nesta celebração, desejo-vos a todos um santo dia. Que o Senhor nos permita caminhar sem obstáculos para os bens que Ele nos promete, a vivermos identificados com Jesus na sua entrega ao Pai. Um feliz dia para todos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Glorificai a Deus com a vossa vida e deem paz e o Senhor vos acompanhe.